shadows of this quiet town. I see you there, your feathers on the ground. Your eyes are heavy with the weight of the world. What's in a life you never could afford? É, minha gente. Tivemos para a obra 100% dessa vez. Para vocês terem uma noção, hoje já é quarta-feira. E aí, gatinha? Bom dia. E aí, gente, tudo bem? Quarta-feira e desde domingo tá chovendo um monte. Para ter uma noção, a gente buscou o Carlinho na segunda. Na terça a gente já levou ele de volta para casa porque, a previsão é 2 semanas de chuva. Agora essa semana inteira e na próxima inteirinha é só chuva. A previsão tá demais. E é incrível como tá chovendo, o dia inteiro para cá. Então, a gente ficou meio que sem opção nesse momento. Não teve outra opção a não ser parar a obra. A gente até deu uma passadinha lá ontem para ver como é que tava o estado. A gente tá até um lago natural lá já. A gente vai ter que fazer uma valetinha por trás da nossa contenção, onde vai ser a nossa casa, porque tá acumulando água bastante ali na parte da frente, perto das árvores. O que não acumulava antes. Isso aconteceu por conta da nossa contenção aí, com certeza. E aí, com esse tempo, a gente tinha duas opções. Ou ficar em casa vendo a chuva passar, ou inventar moda e viajar. É, a gente fez uma enquete lá no nosso Instagram também, onde o pessoal votou e 71% das pessoas falou pra gente ir viajar e tentar fugir da chuva. E é isso que a gente vai tentar fazer, né? É isso, vamos viajar. Pra quem tava com saudade de nos ver na estrada, partiu com a gente. Se a gente vai conseguir fugir da chuva, eu não faço a mínima ideia, sei que eu tô animado. A gente vai pegar a estrada e dessa vez a gente vai de moto. A gente não tá com moto, né? Quem bem sabe, a nossa moto tá lá no Peru, ficou apreendida por lá e a gente já trouxe vídeo falando pra vocês que a gente não vai conseguir recuperar ela, muito provavelmente. Até a gente tá tentando uma última possibilidade agora, mas a gente tá sem esperança, como a gente já comentou, provavelmente não vai dar certo, a Tilasca, se foi realmente. Mas de qualquer maneira, não é motivo pra gente deixar de viajar. E agora, nesses próximos dias, a gente vai fazer uma expedição. Pra vocês terem uma noção, vai ser uma expedição aí pelo sul do Brasil. A gente vai passar 6 dias viajando por aí, pegando muita chuva e curtindo bastante aí lugares incríveis da nossa Serra Catarinense. Mas bora com a gente. Hoje a gente vai separar todas as coisas, porque a moto que a gente tá não tá aqui. A gente vai ter que ir de carro, buscar ela e já preparar e já partir pra viagem. E deixar o carro onde a gente vai pegar a moto. A moto a gente não vai mostrar pra vocês qual que é ainda. A gente vai deixar pros próximos episódios, para que vocês conheçam a moto junto com a gente. Mas bora começar a arrumar aqui as coisas, lembrando que a gente tem tudo da moto, a gente tem muita coisa por ter viajado durante bastante tempo, só que tá tudo revirado, então a gente vai ter que juntar todas essas coisas. E mais tarde também quero mostrar pra vocês como é que ficou o nosso projeto hidrossanitário da parte da nossa casa. Ficou muito bonito, ficou de bastante qualidade. É isso, os projetos estão tudo bem adiantados, inclusive a gente já fechou com a empresa de estrutura metálica, com a fundação, só que pra dar início da obra a gente precisa fazer a compactação do solo, e pra fazer a compactação precisa que esteja com sol. Então, isso que está dificultando a gente no momento. E aí, por isso que a gente decidiu ir viajar, porque as coisas já estão tudo adiantadas e a gente está com um tempinho aí sobrando para fazer uma viagem. Isso que é bom de ter liberdade. A gente agora estava durante construção. Bora fazer uma trip divertida aí por aí durante uns 6 dias, enquanto essa chuva não passa. Vamos ver se a gente consegue achar uma brecha de sol alguns dias sem chuva. A gente vai ir para uma região que não está chovendo tanto quanto aqui, mas vamos ver o que vai acontecer. Bora para os próximos dias aí mostrar tudo isso para vocês e bora começar a arrumar as coisas. Já dei uma geral aqui no nosso capacete. Esses capacetes passaram por muita, muita estrada. Esse daqui é o meu, esse é o da Suelen. Estavam bem feios por dentro até. Tava até com bolor assim, né? Aí já tá. O pai do Henrique deu uma geral pra gente, que ele foi pegar um capacete emprestado que ele tava precisando, aí viu o nosso e já limpou. E é legal ver esses capacetes, porque cada marca dele tem uma história do que a gente viveu, né? Por exemplo, aqui, ó. O capacete do Henrique é preso por um parafuso. Ah, esse parafuso não passa lá pra dentro, gente. Fiquem tranquilos. É, porque a gente perdeu o acessório que prendia ele aqui na estrada. Não tinha como recuperar. Então a gente engembrou. Bora pegar as coisas da moto. Gente, não, a gente tentou esperar pra arrumar, pra ver se a chuva dava uma acessada. Mas tá assim, ó. Direto, não, tá demais, galera. Não para essa chuva. E na boa, a gente podia ficar em casa, né? Esperando tudo passar. Mas a gente gosta de inventar uma moda. Então bora, a gente vai viajar e dessa vez a gente vai até acampar, galera. Não vai ser todos os dias de acampamento, mas 2 dias a princípio vão rolar. É, vamos acampar. Então a gente já vai separar as coisas,
A princípio a moto lá tem, vai ter os compartimentos pra gente colocar as coisas. É, na verdade só vai ter o baú de trás. O baú de trás, e a gente vai levar mais uma bolsa. Mas como a gente não vai levar kit de cozinha, essas coisas acho que vai ser mais tranquilo. É, nossa ideia é fazer refeição dessa vez tudo na parte ali da, em lugares diferentes, né? Em restaurantes, esse tipo de coisa. Comida dessa vez a gente vai fazer porque são 6 dias só, né? Então a gente quer, no caso, aproveitar bastante e conhecer muitos lugares, pontos turísticos pra mostrar pra vocês. Bora? Uhum. Pelo menos aqui dentro não chove, né? Aqui não. Algumas coisas a gente já deixou meio organizadas as últimas vezes, mas infelizmente ficou fechado aqui, então pode ser que esteja com bastante mofo. Aqui também tem mais coisas da moto, aí os nossos alforjes. Esses não vão dar pra levar, né, galera, da Saxon, que são incríveis, né? Mas infelizmente não vai dar pra levar por conta do suporte. Tem que ter um negócio pra segurar eles. E a moto que a gente vai estar pegando, ela não vai ter, infelizmente, essa parte. Mas a gente vai se virar de outras maneiras, né? Será que pegamos chuva? Olha só. Gente, eu me encharquei. Pra trazer as coisas. Aham, a gente veio correndo, despencou a água, meu, uma força muito grande. Olha só a bota, como é que tá o estado dela, gente. Esse daí é o mais feio? Não, acho que é outro. Tá? O outro limpou. Foi o mais feio. Olha aqui, só. Vocês acreditam que isso aqui é sal ainda? Ainda tem sal. Isso do salar de Uni. Do salar, olha só. Não, brilha, ó, é sal. E pra vocês terem uma ideia, a gente lavou essas botas umas 4 ou 5 vezes, acho. E não saiu, eu acho que toda vez que seca, evapora o sal que tá dentro, talvez. Não sei, e volta. E volta. Ainda bem que é só arrumar, essa bota da Sueli é muito boa, não entra água, nada. Não, essa aqui é muito confortável, a gente faz até trilha com ela. Tá tudo aí dentro, nossas luvas, cara, que saudade, velho. Uhum. Olha só, nossas baitas luvas, que eu amo de paixão. Muito boa essa daqui, ó. Eu recortei pra conseguir gravar pra vocês, galera. Eu deixo cortar essa aqui, ó. Essa mão aqui, ó. Eu deixo cortado pra conseguir gravar pra vocês. E eu acho que nós pegamos a mesma mão, Sueli. Não, é, você pegou errado. Ah, eu peguei errado. Você pegou. Eu tenho que ir lá buscar lá atrás. A eita. Nova e a que tu peguei a nova e a antiga. Eu vou ter que ir lá atrás pegar. Não adianta nem tentar limpar, né, Su? Não, esse daí não. Esse daqui já, já tá impregnado já. Esse daqui, galera, é o nosso estanque. A gente comprou ele ainda quando a gente tava no Brasil. E ele foi um tamanho ideal pra gente. Porque esse estanque aqui, ele não molha de jeito nenhum. E ele, no caso, a gente consegue armazenar aqui dentro tudo que é de camping. Isso é a importância da gente ter pesquisado muito bem antes, quando a gente começou a viajar, quais eram os equipamentos que a gente vai estar usando durante muitos e muitos anos, que eles não vão se estragar e que vão estar, de fato, suprindo a nossa necessidade sem ocupar tanto espaço. Isso que é o mais legal. Eu vou mostrar para vocês aqui, vou deixar o nome para quem quiser. A gente sabe que é uma curiosidade que o pessoal tem muito sobre os nossos equipamentos. A gente lembra na época ali que a gente estava viajando, muita gente perguntava sobre eles. Eu vou falar um pouquinho dos nomes aqui e guardando para vocês verem o tanto de coisa que vai caber aqui dentro, que é tudo do camping vai aqui dentro. Começando pela nossa barraca. Nossa barraca é uma Nature Hike. Essa daqui é uma Cloud Up 2. Vou deixar aqui para vocês. Ó, tá escrito aqui o nome aqui atrás. Ela é bem compacta, acho que ela tem 2 kg, 1,8 kg, alguma coisa assim, extremamente leve. E ela, no caso, é usada mais para quem faz trekking. Então, a pessoa que faz trekking, caminhada nas montanhas, esse tipo de coisa, geralmente usa essa barraca. Porque ela é muito resistente contra o vento e ela não entra água dentro, você pode dormir com confiança. Olha, chutando fácil aí, a gente já dormiu mais de 60 noites. Aproximadamente isso, porque a Amazônia, a gente dormiu praticamente nela, antes da Amazônia, pela América do Sul. Então, assim, é uma barraca que está muito nova ainda e mesmo assim é muito útil, tá? Vale muito a pena. São equipamentos mais caros. Se vocês jogarem na internet, tudo isso daqui que eu tô falando são equipamentos mais caros, mas que valem a pena porque, igual a gente falou, ficou parado um tempão, a gente vai usar agora na expedição, nessa expedição mais rápida. Então, é muito útil e é pequenininho, né? Dura vários anos, né? Dura muitos anos. Aí esse daqui a gente comprou na Decathlon mesmo, esses dois aqui, são minúsculos de pequenos, mas dá pra dormir muito confortável, a gente comprou o tamanho large, tem o tamanho extra large, eu recomendaria esse outro, o extra large, mas é da 4Class e ele é um 700 ultra compact, esse modelinho aqui ó, muito bom galera, esse daqui ele tipo é um colchonete pra você dormir nele, tem dois né, um pra mim, um outro pra Suelen, e gente, vocês não fazem ideia assim, a gente consegue dormir muito confortável e a Suelen. A gente não enche até o máximo, a gente tem os macetezinhos para deixar ele um pouquinho mais vazio para ficar confortável. Ele, no caso, não estoura tão fácil, ele não esvazia durante a noite. Então, assim, colchonete tem que ser extremamente compacto, sabe? Porque quando a gente fala de camping, se a gente tiver
uma coisa muito grande na moto, vai ocupar muito espaço. Então vocês vão ver a gente viajando com a moto agora. A gente vai estar bem compacto, com poucas coisas, leve, pra gente poder passar e fazer aventuras. Então isso que é legal. Outra coisa, esses daqui, ó, a gente usa nossos travesseirinhos. Esses travesseirinhos também são da 4Class. Esse travesseiro aqui eu acho que nem tem nome nele. Tá aqui escrito aqui pra vocês terem uma noção do tamanho que ele é. São dois travesseiros bem confortáveis também, mesmo esquema, a gente não enche ele até o máximo pra ficar mais confortável pra dormir. E lembrando que, né, pra caber tudo aqui dentro a gente tem que dar uma sofrida, né? Mas assim, depois cabe tudo e vale a pena. A Suelen comprou esse daqui pelo AliExpress, é um enchedorzinho pra encher nossas coisas, nosso colchonete, tudo. Vale a pena, porque a gente enchia todo santo dia isso aqui, então tipo, quase todo santo dia, né? Então nesse caso vale a pena, olha só. Aqui a lanterna, essa lanterna ajuda muito de noite e ainda tem a função de encher. E por último, pro acampamento, não menos importante, esse daqui a gente leva, ó, lanterninha pra gente ter. A gente leva isso aqui pra emergência, porque eu e a Suelen a gente faz umas loucuras bem grandes. Então esse daqui é bom pra uma emergência, se a gente precisar aquecer o corpo ou até mesmo esfriar o corpo. Então é importante pra segurança. Negocinho de cabeça, né? Lanterninha de cabeça. E é isso que a gente leva aqui dentro, ó, sacolinha bem de boa. Lembrando que a gente passa por... Ó, e tudo fica aqui dentro, ó, igual eu falei pra vocês. Agora a gente fecha e tá tudo certo. Viagem de moto é bem pouquinha coisa, fiquem tranquilos. É só isso aqui. A gente vai mostrar pra vocês rapidinho só mais ou menos o que a gente leva. Lembrando que todas as viagens a gente percebeu uma coisa. Seja pra viajar 6 dias ou viajar 8 meses, como a gente fez, basicamente são as mesmas coisas. A diferença é claro que aqui a gente não tá levando comida. A gente tá levando as coisas pro acampamento e tudo mais. Vamos dar uma breve olhada aqui por cima e mostrar pra vocês o que, que é cada uma das coisas, quanto que a gente leva de roupa, mas é a mesma quantidade praticamente. Isso, e a gente reduziu também o número de ferramentas pra essa viagem. A gente só tá levando as básicas, mas pra uma viagem maior a gente levaria um pouquinho mais. E talvez umas mudas de roupa mais, mas... Por tudo, tipo, o trabalho de armar uma expedição grande pra uma expedição pequena é a mesma, basicamente. É, o que muda, claro, é a documentação, os cuidados com a moto, parte de carta verde, essas coisas que daí é mais burocrático. Mas, no geral, coisas pra se levar na moto é praticamente as mesmas. Vamos lá, começando por aqui. Aqui estão nossas roupas, então, pra gente levar. Essas roupas vão estar com a gente 100% do tempo. Ao mesmo tempo, também, as luvas vão estar com a gente 100% do tempo. Essa daqui, que é pra gente tomar água, que é muito bom, que a gente comprou, que essa daqui é da Sol, excelente. A gente vai estar tomando água, então a gente sempre leva com a gente. As nossas botas, né? Lembrando que eu e a Su, a gente leva uma bota para cada um, um chinelo para cada um. E no caso, é um tênis para cada um, só isso. Não tem essa de levar vários pares, não. Na moto não dá pra ser centopeia, ter vários pés, né? Coisas que a gente usa muito na moto, óculos e protetor solar. Sério, gente, faz muita diferença e não dá pra esquecer. É, o meu óculos tá aqui dentro. E aqui, no caso, é a nossa necessaire. A gente fez bem menor dessa vez, porque são 6 dias. Mas geralmente a gente leva um só de primeiros socorros e outro só de kits de higiene base, né? Mas agora a gente compactou um pouco porque é uma viagem curta. O que a gente leva aqui nessa daqui é tudo de acampamento, que a gente já mostrou pra vocês. E do outro é todas as partes aqui de chuva, roupa de chuva. Aqui coube também a nossa luva de inverno. A gente pode pegar muita chuva, então a luva de inverno vai prestar e vai ser bem útil. Aqui são duas bolsas coringas que a gente tá levando, porque a gente não sabe muito bem como a gente vai adaptar na moto ainda, mas a gente já viu foto da moto e a princípio vai dar tudo certo. Aqui tem dois sacos de dormir que vão na caixinha, que a gente falou que vai estar na caixinha, então a gente vai estar levando. Se não couber os dois, a gente leva um, que já vai ser o suficiente. Aqui tá as definições, a marca que a gente usa. Então, pra vocês terem uma noção, ela aguenta até no extremo, né, menos 31 graus. Isso é muita coisa, gente. O ideal era ter um outro saco de dormir mediano, porque esse aqui é extremo. Esse a gente iria levar até se fosse pro Chuaia. Por uma expedição que a gente não vai pegar tanto frio, dava pra ter um saco de dormir mais menorzinho, assim, mais compacto. Mas, por enquanto, a gente não tem, então tá levando aquele ali. Falando agora de roupa, basicamente, eu e a Su, a gente leva a mesma quantidade pra, no dia a dia, a gente conseguir lavar a roupa quando for necessário, sempre ao mesmo tempo, eu e ela. Só que aqui, nesse caso, a gente não vai precisar lavar. A gente só, no caso, vai tomar banho às vezes, vai lavar rapidinho e vai estender. Porque, mesmo assim, não vai dar pra levar 6 mudas completas, né, galera? Essa é uma parte que a mulherada pira, né? Porque tá acostumada a sempre levar bastante coisa. Quando viaja de carro, também leva bastante coisa. Mas o que, que a gente aprendeu nas nossas expedições? Não é levar bastante coisa, é levar os equipamentos
equipamentos certos e certeiros pro que você vai precisar em cada situação, né? No caso, se a gente pegar frio extremo, é segunda pele, fleece e corta-vento. Então, isso já tá suficiente e fica bem compacto. Não é levar aqueles casacão de lã, essas coisas assim, que ocupam muito espaço, né? E não tem tanta eficácia quanto esses equipamentos aqui. Das nossas expedições para essa, a única diferença da parte de frio que a gente não tá levando é o nosso... No nosso caso, é o nosso casaco de pluma. Eu e a sua, a gente tem um casaco de pluma que é parecido com esse daqui. Esse daqui, ó. Uhum. É um casaco de pluma. Ele não é uma pluma... Essa aqui é uma pluma sintética, mas mesmo assim já nos segura até menos 4, menos 5 graus. Uhum. A gente não vai levar. Então, no caso, sempre, primeira... No caso, a segunda pele, que é essa daqui, da Sol Excelente. Depois vem o fleece, que é esse materialzinho aqui, ó. Parece um cobertor. Que parece um cobertor. E depois vem esse daqui, o corta-vento. Então é mais que o suficiente. No caso da moto, a gente sempre vai andar com esse e depois o casaco. Lembrando que a gente vai pegar uns 10 graus, 7 graus à noite. Então, assim, não vamos pegar tanto frio dessa vez. E se pegar mais calor, daí eu tô levando uma de verão também, segunda pele de verão, que é bem boa essa aqui da HLX. E uma legging, que é meu coringa e eu sempre uso, né? Então, basicamente isso. Verão, também tô levando 5 camisetas, falta duas tá lavando, 2 meias e um shorts. Já partindo pra mim, a gente sempre leva essas daqui pra gente usar no pescoço, pescoceira. Eu gosto muito, tô levando duas. Tanto frio quanto calor, isso aqui ajuda muito. Muito, principalmente pra não bater bicho. Aqui eu tô levando 4 camisetas, falta uma aqui ainda, que a gente tá levando da Insider. E também são muito de qualidade, a gente sempre leva essas camisetas que são fáceis de lavar, são rápidas de secar. Então a gente sempre leva essa, uma única de algodão que eu tô levando aqui atrás é da Alma Livre, projeto do Dudu e da Dari, casal de amigos nossos. E daí eu tô levando a camiseta de algodão, é a única que eu tô levando é a deles. Tô levando 4 cuecas, também tô levando uma calça e uma camiseta de segunda pele, caso extremos de frio a gente tem como vestir. O fleece também, mesma sequência que a Suelen, né, no caso aquelas segundas peles. O fleece e aqui depois já vem também o corta-vento. E eu tô levando 2 shorts, que são bem compactos, né? Eles amassadinho, não ocupa nada de espaço. E aqui também uma touca pra eu e a Suelen usar. E aí agora pros equipamentos eletrônicos, né? Como a gente de vez em quando precisa fazer reunião, precisa mexer, passar os arquivos pro computador, a gente tá levando um computador, 2 GoPros, que é o que a gente sempre grava, um microfone, esse aqui, bem compacto da Hollyland. Muito é top. É muito bom esse microfone. Lançamento, gente. Inclusive. Uhum, olha só, ele é bem compacto, bem pequenininho. E aqui, essa aqui a gente sempre leva pra onde a gente vai também, porque é onde fica nossos HDs e coisas que a gente precisa... é onde fica nossos HDs, adaptadores e cabos que a gente sempre usa para quando vai utilizar os eletrônicos. Com isso daqui tudo eu consigo editar qualquer vídeo pra vocês, não vai ser o caso nessa expedição, tô levando mais pra um caso de emergência. Ali os capacetes, lembrando que nós temos os nossos intercomunicadores que estão aqui na frente, estão carregando já. E é basicamente isso, pra gravação a gente usa o drone e usamos também esse celular que a gente tá gravando agora, que é um iPhone 13. Basicamente todas as captações que vocês veem aí de cenas lindas e tudo mais é feito com esse celular aqui, 2 GoPros e o drone também. E basicamente, gente, é isso. A nossa primeira expedição que a gente fez para a Amazônia, a gente deu uma investida, né, em alguns equipamentos, que foi muito legal, mas a gente ainda não tinha aprendido muito sobre levar roupas compactas. E aí a gente se acostumou a levar essas coisas aqui. É isso aí. No geral, parece ser bastante coisa. Vocês vão ver que cabe tudo na moto, bem tranquilo. Agora que eu lembrei, ali o capacete, a gente mostrou quando comprou, mas nunca fez um review dele, né? É verdade. E é um capacete muito bom, gente, meu. O Nolan é bem leve e a gente não gosta daquele que é escamoteável, sabe? Que ele levanta pra cima. Isso. Porque ele fica mais pesado e a gente não utiliza tanto na prática. E esse capacete nosso aqui é maravilhoso, muito bom. Os dois, né? São muito bons. Agora aqui na tela do computador, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou o nosso projeto hidrossanitário da nossa casa, né? A gente quer mostrar pra vocês porque eu gostei muito da qualidade que foi feito. Quem fez pra nós foi a Tainá. Ela tá lá na Irlanda agora, ela tá vivendo lá fora. E mesmo ela morando lá, ela consegue fazer trabalhos pro Brasil inteiro. Ela que entrou em contato com a gente pra fazer esse trabalho do hidrossanitário, a parte de engenharia hidrossanitária do nosso terreno, do nosso projeto. E eu converso pra vocês que no primeiro momento eu achei tipo que não tinha necessidade nenhuma, porque era só passar os canos, era só fazer as coisas. E na hora que ela começou a montar todas as partes das perguntas e tudo mais, a gente começou a entender a complexidade do trabalho dela e o quão necessário foi a gente ter tido tudo isso antes. A gente consegue visualizar todo o nosso projeto antes de ele estar montado,
já falando da parte de encanamento, canos, tubos e conexões, tudo que tem ali dentro. E prever problemas que a gente nem imaginava que teria na nossa casa se a gente não tivesse pensado no projeto antes, né? Então, com ela nos ajudou muito, fez até os cálculos da pressão da água, utilizando já os produtos que a gente quer utilizar, como chuveiro, torneira e tudo mais, tudo muito certinho, sabe? E vamos mostrar pra vocês como que é um projeto hidrossanitário, que é a primeira vez que a gente tinha visto um também. É verdade. Galera, aqui, ó, basicamente, nós estamos primeiro no 3D, mas além do 3D, ela mandou para nós a lista de todos os materiais, de tudo que a gente vai comprar. Então, a gente está fazendo orçamento em vários lugares. E aí, com os orçamentos, a gente já está pedindo para entregar aqui na praia, porque, no caso, como o pedido é grande, né, a gente consegue mandar tudo para cá. Outra coisa que eu gostei muito, tem todo o projeto detalhado aqui em várias páginas, com auto-explicativo muito bacana mesmo, com cada um dos canos, cada uma das partes. Então, assim, ficou de bastante qualidade mesmo. E isso aqui facilitou demais, assim, pra gente entender o funcionamento de toda a casa. Onde é que vai ficar a caixa de gordura, a caixa de inspeção, onde vai ficar nossa fossa, filtro, sumidouro, como que vai funcionar tudo isso. Então, deu uma luz pra nós bem grande essa parte toda. Pra vocês terem uma noção, olha só, da parte da caixa d'água, esse tipo de coisa. E o legal do projeto dela, que eu gostei muito, foi que aqui, no caso, tem um projeto em PDF pra gente ler, pra gente imprimir em tamanho real, seja em A4, em A3, né? Mas o que eu achei mais legal também é esse 3D aqui que eu tô mostrando pra vocês, porque a gente consegue visualizar a casa e, nesse caso, a gente consegue até mesmo navegar aqui por dentro. Isso pra mim foi perfeito, assim, porque a gente consegue vir, por exemplo, aqui na parte de cima. O legal é o seguinte, é renderizado em tempo real isso aqui com a internet. Então, se der umas travadinhas, vocês vão ver que é por conta da nossa internet aqui. Se a gente tivesse com uma internet de mais qualidade, ia rodar perfeito. Uhum. Mas o legal, galera, é que a gente consegue saber exatamente aqui na parte de cima como que vai funcionar a nossa caixa d'água. Foi tudo feito as medidas de acordo já com a altura do nosso telhado. Então tá super tranquilo mesmo depois pra gente executar isso tudo na prática. Aqui atrás, ó, pra vocês verem, dá pra ver onde que vai ficar a nossa caixa de gordura, aqui nesse canto. Aqui passa pela caixa de... aqui é a parte da caixa de inspeção. Inclusive a parte fluvial, né, que é essa em rosinha. Então, no caso ali, quando a gente estiver tirando a água que vem de todas as calhas, elas vão estar centralizadas aqui. Nos nossos banheiros, né, que foi uma complexidade um pouquinho maior, a quantidade de canos que vai passar por aqui. Então, nesse caso, a gente já consegue visualizar tudo isso antes. Lembrando que nessa parte não vai ficar assim. A gente vai depois colocar um rebaixo de gesso, que vai ficar bem bonito. E isso é muito comum ser feito em prédios. Geralmente, em apartamento, o pessoal faz todo esse planejamento e depois executa. E fazer isso numa casa, para nós, está sendo bem legal. A gente nem conhecia essas possibilidades e ajuda muito, galera. E o mais interessante, né, é que como a nossa fundação vai ser radier, a gente precisa passar toda a tubulação antes mesmo de passar o concreto, né? E aí depois, se deu algum errinho, ia ter que quebrar o concreto, ia ter mais custo e não ia ficar como esperado, né? Principalmente que ela cuidou até da questão de inclinação certinho. Então, a gente tem todos os graus de cada cano, cada encanamento. Então, isso foi muito legal, super completinho, sabe? E aí, a gente, no caso, tá falando mais pra vocês pra mostrar, daria pra fazer um vídeo completo só disso, né? Uhum. Mas a gente queria mostrar pra vocês como é que ficou essa parte do hidrossanitário. A gente tinha comentado pra vocês, mas não tinha mostrado o quão de qualidade que é o trabalho da Tainá. E até vamos deixar o link dela aqui na descrição, se alguém quiser entrar em contato pro seu projeto, pra sua casa, e fazer no Brasil inteiro aí, até mesmo casas fora do Brasil, fale lá com ela, ela realmente conhece muito bem. Até o nosso engenheiro, né, ficou bem surpreso com o trabalho dela, falou assim, meu, a gente trabalha com pessoas nível Brasil aí, pessoas gigantes no Brasil, e o trabalho dela realmente é de muita qualidade, porque surpreendeu a ele também. Então a gente achou bem legal, ficamos felizes aí por ela. E bacana demais, a gente gostou bastante. Agora isso aqui vai ajudar muito a gente na prática. A gente vai imprimir as folhas e depois a gente vai começar a executar. Agora a gente vai fazer essa viagem, né, de 6 dias, mas depois que a gente voltar, vamos focar 100% na construção aí. Vamos aproveitar essas chuvas aí para fazer uma expedição de 6 dias, rapidinho também. A gente também tá muito feliz pela viagem, já faz aí algum tempinho que a gente não viaja, mais de 6 meses praticamente. Então, bora pra estrada aí, passar uma semaninha viajando, aproveitar a flexibilidade que a gente tem, essa liberdade de viver os nossos sonhos, seja em viagem, seja montando a nossa casa,
Isso é bom demais e vale muito a pena. E a gente tá muito animado, assim, devagarinho as coisas estão acontecendo, né? E tá tudo dando certo, do jeitinho que a gente sempre sonhou. E aí agora surgiu a oportunidade da viagem, dá até aquele friozinho na barriga da viagem, mas arrumando as coisas, colocando o capacete, sério, eu já até me emocionei. Tem coisas, assim, que a gente nunca esquece e às vezes precisa de um tempo, né? Esse tempo já foi ótimo pra gente, agora a gente vai ter um cantinho pra gente voltar, mas com certeza fazer altas loucuras, porque altas a gente não expedições. Consegue ficar parado. Altas expedições. A gente já tá planejando outras viagens também, fazer de alguma maneira que dê pra conciliar isso com a construção e com a viagem, que vai ser bom demais. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo, explicamos bastante parte aí pra vocês da moto, né? Pra explicar como é que funciona nossas preparações sempre. Eu acho que é um momento bacana de mostrar pra vocês. E a gente tava devendo esse vídeo pra vocês, né? Que antes, como a moto tava toda pronta, era mais difícil a gente tirar todas as coisas e explicar etapa por etapa. E agora, como as coisas estão separadas, a gente precisou ir atrás. Então, ficou legal pra vocês. A gente espera que tenha ajudado. A gente até falou o nome dos produtos pra quem quiser se aprofundar. E a gente gosta muito, assim, de sempre inspirar vocês, seja tá viajando, seja tá construindo o seu cantinho e sempre realizando seus sonhos, né? Porque pra nós, o que nos motiva, assim, o que vê sentido na vida é criar um propósito e seguir esse propósito e fazer acontecer, sabe? É, inspirar pessoas também aí traz os seus sonhos. Vocês vêm vendo o nosso estilo de vida, que a gente preza muito mais pela qualidade de vida, por ter uma vida saudável, por ter uma vida onde você tem liberdade de trabalho, horário. E isso é um grande exemplo, né? A gente poder parar 7 dias agora pra se preparar pra uma viagem, fazer a viagem, voltar. Se a gente quisesse, a gente podia ficar 20, 30 dias fora. A gente não vai fazer isso agora porque a gente tá focado na casa. Mas poder fazer isso, a gente pode. E essa liberdade, ela é muito gratificante. E lembrando como era antes, né? E eu versus hoje, quando a gente ainda trabalhava com escritório, na parte de contabilidade, fazia faculdade, isso não era possível. E muita gente que está vendo aí a gente hoje ainda não consegue realizar isso. Então, eu só tenho para falar para vocês que vale a pena, foi muito esforço quando as câmeras estão apagadas, quando não tem ninguém vendo, muito trabalho para realizar esses objetivos, mas é gratificante demais olhar para trás e ver que é possível, isso vale muito a pena. Uhum. E agora a gente tem que agradecer o tempo, né? Que o tempo parou a obra, a gente conseguiu engatilhar uma viagem aí pra mostrar pra vocês, pra quem também tava com saudade da viagem, né? É isso aí, gente. Mais um vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Um forte abraço. Até a próxima. Eu fui. Fui. Fomos. Valeu, gente. Até o próximo vídeo. Bora que tem muita viagem pela frente aí. Bora fazer uma tripzinha.